Como é? Como é? Oi, galera do YouTube, aqui quem fala é o Fábio, e eu tô com meu amigo Azul Entretenimento, beleza? Caralho, parece uma motosserra. Ô, Parece motosserra muito não. que você tá num rádio pra mim. Eu tô achando parecido com motor. Sabe motor de Sim, moto? você. Tu parece que tá roncando, igual aquele meme agora. Oh. Deu pra entender alguma coisa que eu falei? Deu pra entender tudo. O jogo Deu, fechou! sério? O jogo fechou! Viva os jogos compartilhados. Faustão, já estão liberados? Nem abriu o jogo. Chegou a minha hora. Filha da. Cara, nem Cara, vou eu tô fazer a muito abertura, você curioso. já fez aí? Verdade. Cara, mas dá pra entender mesmo o que eu falei? Porque nem eu entendi. Eu entendi, cara. É que eu acho que eu já te conheço há 3 milhões de anos, aí eu já tô manjando. Perfeito. Ah, e você mandou o nomezinho do site pra ganhar dinheiro. Olha aí, galera. Site pra Caralho, ganhar não dinheiro. explana não, é só pra gente. Pronto, Mano, tá. eu tô com medo de sair pra fora do jogo. O que você tá fazendo? Nada, tô pinando a mensagem aqui. Ganhar dinheiro grátis? Ah! Quem não vai, né? Cara, o jogo tá carregando Perfeito. infinito. E o jogo não quer que você volte a Fala, jogar ele. galera! Mas sério, acho que o jogo crashou, velho. Black mesmo não quer abrir! Que isso? E o vídeo já começou, é assim mesmo. Perfeito. Não, começou. Caralho. Oh, Maga! Começou, caralho. Maga! Oh, Oh, Maga! Maga! Oh, Nossa, Maga! tá sem som, Oh, bizarro. Maga! Perguntei a tua opinião. Tensão na superfície, o capítulo demoníaco. É o capítulo que fez eu quitar do jogo. Pior que eu vou te falar, hein? Depois de ter jogado o jogo inteiro, esse é o pior capítulo do jogo. Tu acha também? Realmente. Acho. Eita, que isso? Que barulho é esse? Bom, agora eu comecei mesmo. Agora é pra valer, hein? Boa. Tomando boga. Com a série. Nossa. Feliz pra mim, triste pra você. Que isso? Tô feliz também. Ah, sim. É que eu te paguei, né? Isso é verdade, pessoal. Ele me pagou. Ah, pior que eu paguei É pouco, site aí, ó. Site aí de dinheiro grátis aí. hein? É verdade, hein? É verdade. Eu tô ganhando dinheiro de quem, então? De quem Pô, é? aquele sempre correr ali me dá medo, hein? O que você tá Aquela falando? opção ali eu não ativaria nem nunca. Sempre correr deve ser foda. Pera aí que eu já tô chegando. Porra! Pior que é interessante pra speedrun isso aí. Sempre correr. Nossa, que bizarro. Porra! Será que eles arrumaram o bagulho da Source 1 que era de. Se você correr pra trás, você corre mais rápido? Talvez arrumaram. Então, finalmente, depois de 10 minutos de vídeo. E aí, pessoas aqui, quem fala é o Ratos, bem-vindos a mais um vídeo de Black Mesa. Vocês acreditam nisso? Dá pra acreditar que eu voltei com a série. Ih, caralho. Dá pra acreditar que eu voltei com a série? Tensão na superfície. O Fábio zerou o jogo, ele acabou de começar a jogar, ele virou o ano jogando essa porra de Black Mesa pra você ver como ele amou. E, mano, o jogo laga um pouco na gravação, mas foda-se, a série vai ficar assim mesmo, porque vai dar muito trabalho ficar arrumando essas paradas e o Fábio tá com pressa. E aí, enfim, é Eu, né? isso, tá? É você. E ele comentou que pra ele essa também foi a pior, então faz sentido eu ter dropado, né? Ou ele falou isso só pra me agradar. Mas eu realmente eu E não gostei desse capítulo, eu espero gostar dos próximos. E. Caramba, a última vez que eu joguei, 1º de agosto, às 17 horas, olha que foda! caralho. Na segunda-feira. E, gente, ele jogava bem diferente de mim. E eu jogava. Eu morria toda hora, mas é porque eu era burro. Eu ficava salvando toda hora. Eu vou explicando, né? Mas eu vou parar de ficar salvando manualmente, porque automaticamente o jogo já dá um save bom, não era, Fábio? É que também tu é foda. Dei umas configuradas também pro jogo não ficar tão maçante, porque, nossa, tava chato pra caramba. E aí o Fábio contou, pô, assim pra mim foi muito mais divertido. Depois que eu configurei assim, ficou muito mais legal. Eu não vou contar o que é, porque o Fábio falou que não é pra contar. Deixei no modo super fácil, eu baixei o mod de ficar fácil. Mas é isso, gente. Vamos jogar, eu tô morrendo de nostalgia. A última vez que eu joguei foi na virada de julho. Provavelmente todo mundo que vai assistir esse vídeo nunca assistiu a série. Então por isso que eu tô fazendo de segunda temporada, porque na primeira o Fábio nem participou. Então eu prefiro considerar que essa é uma série nova, né? Porque, pô, vai ter o Fábio, ele já assistiu, já, quer dizer, já jogou o jogo, então ele já manja. E ele vai ajudar aqui a gente, porque, meu Deus, tava muito chato ali, eu ficava perdido toda hora. Você é o coach. Vai ser o coach. E Ó, se quem aí liga, não você tem que virar ali. assistiu? Quem não assistiu a primeira. Ah, a parte infame. A parte infame, a clássica, né? A minha vida, filha da puta. Caralho, cara. Nossa, Vai na fé. tá muito sensível. Tá no controle? Até trava pra mim.
Não, tô no mouse. Quer que eu troque pro controle? Eu acho que no controle. É, tanto faz. Esse vídeo eu faço no teclado, aí Mas no que depois você eu vou. preferir mesmo. Depois eu vou no. Eu vou começar aqui no teclado, aí se eu ficar mal, eu vou que nem você, porque o Fábio ele jogou no controle, né, esse noob. Eu fui foda. E aí você vê a minha situação aqui de vida, todo arrombado. Caralho, sim. E. Caralho, todo mal polido, jogo bosta. E eu ia comentar mais alguma coisa, cara. Ah, quem não assistiu aí, provavelmente a maioria das pessoas aqui é nova do canal, né? Ele coçando a arma. Então, quem não assistiu, dá uma olhada na primeira temporada, que ela é bem legal, cara. Eu só fico às vezes dando rage porque, meu Deus, eu tava ficando puto da cara. Mas agora vai ser mais tranquilo. Quem quiser acompanhar a partir daqui também vai, mas não vai entender nada, né? Cara, você quer que eu venha por aqui ou eu desço lá onde tinha a bazuca? Cara, não sei se dá pra voltar, tenta aí. Dá sim, dá sim. Você veio até aqui, olhou? Sério? Tenho quase Caralho. certeza. Sempre correr. Não, sempre correr é meio Só bom, hein, deixa eu cara. testar aqui. É, tá pegando. Boa aí. Nossa, isso foi útil pra Boa. caramba. É, as configurações no geral, Ah, assim, vão dá pra deixar a tua voltar, só experiência que é mais legal. muito. Cara, só o único motivo que eu vou querer fazer pra ir pro teclado, pro controle, é que eu não tenho scroll, né? Meu scroll tá quebrado. Aí eu tenho que ir no número. Ah, entendi, entendi. Tinha algum outro botão que fazia. Ih, caralho, qual era o outro botão? Vai recobrando a consciência aí. Caralho. Tá porra. Ah, o zoom. É, mas. Aparecia lá em cima, cadê? É, porque lembra que a gente colocou a configuração de troca automática? Se tu quiser, pode tirar. No controle, isso é bom. Agora É, eu não no consigo teclado. saber o que que tem. Isso. Sou burro. Agora tem que aparecer. Ah, é bom mesmo. É bom, mas assim eu prefiro porque eu consigo enxergar. Boa. Porque, ó, tem que ficar apertando várias vezes, ó. Escopeta, o que que porra é essa aqui? Ah, tá. Quatro tem alguma coisa ou não? Cadê aquela arma? Cara, cadê aquela arma fodida lá? Você não pegou ela? É, aquela de laser, eu acho que eu perdi munição, será? É, deveria aparecer aí. Ou tu não pegou, Não, eu já ou ainda tinha, vai. só que eu não peguei. Aliás, gente, o Fábio aproveitou. É aqui que dá pra descer, não é? É, em algum lugarzinho aí você dá uma tropeçada e vai ter. Em algum lugar dá pra cair aí. Boa! Bah! Apareceu o rato que se Olha matou no vídeo do blusão. quicando! Pareceu o rato do quê? Que se matou no vídeo do blusão. Caralho, Opa! é verdade, O que que né? tem aí? Nossa, é por isso que eu tô falando, gente. Eu nubei e agora eu preciso do Fábio pra me ajudar. Umas balinhas? Que delícia. Aí já é legal de meter um save rápido. Pra já Já que ajudar, você né? pegou. É. Boa. Mas, gente, eu nem sabia que tinha esses lugares. O Fábio conseguiu achar uma arma. Duas armas que eu nem encontrei no jogo. Pra quem não entendeu ainda, eu acompanhei o Fábio jogar até essa parte onde eu quitei. Aí o resto, ele que jogou sozinho pra eu não tomar spoiler, né? Aí, nossa, o Fábio descobriu um monte de coisa que eu nem nunca tinha visto e tal. Quase caí. E eu achei muito, muito foda. E agora, como é que eu faço? Acho que tu. É, pode seguindo por aí. Se dá pra cair, é caminho. É verdade. Então, cacete. Foi aí que eu me toquei, caralho. Eu preciso da ajuda do Fábio porque ele encontrou um monte de coisa que eu. Teve muito lugar que eu não aproveitei do jogo. Eu fiquei muito bolado. Por isso que eu acho uma E aí, merda. teve até conquista, né? Quando a gente tava jogando junto, teve até conquista que ele deu de, ah, você pegou o caminho, como é que Alternativo, é o nome? né? Tinha caminhos É. alternativos. Muito foda. Deixa eu ver o Tem que até tem pra cá. conquista pra essas coisas, velho. É, tem coisa pra cá. Ah, e uma coisa meio louca. Eita porra. Uma coisa meio louca também é que. Eita porra, já Pode começou. Ó, falar. experimenta já atirar neles com a configuração nova pra ver como é que você vai sair. Tô tentando enxergar. Depois eu comento. Ah, porra, tira errado. Caralho. Nossa, tá ajudando muito. Ajuda bastante. Cara, o áudio tá focando. Eu não sei porque eu tô atirando aqui. Como era mesmo aqui? Ih, É. tem uma bomba. Boa. Ajuda Boa, é isso aí. bem. Pra quem não entendeu, é um pouco de. Como é que fala? É uma mira semi-automática, né? Ela vai encontrar aqui, Isso. porém. Poxa, é Uma muito chato assistênciazinha. atirar os caras de longe aqui, meu Deus. Então isso ajudou bastante do jogo. Eu não sei se no jogo original tinha,
Cara, eu tava dando uma assistida em um vídeo de Final Fantasy do Zangado. Aí ele contava como o jogo melhorou na uma versão remake, né? Que aí os caras fizeram que o primeiro Final Fantasy tinha muito, muito bug. Aí fizeram um jogo novo de remake, assim, resolvendo os problemas, né? Então é bom jogar remake porque ele resolve coisas que na verdade nem era para ter sido difícil, era só porque os caras não sabiam fazer, né? Ah, é. Salva aqui? Salva. Sempre quando eu pegava armadura e ficava gostosinho, salvava. Beleza. Não, vocês veem como tá mais tranquilo, né? Também porque o Fábio sabe nos lugares onde é pra ir. Pô, eu quero correr pra sempre, cara. Isso aqui tá atrapalhando. Antes de tu começar o tiroteio ali, eu queria comentar que também eu acho que dá para salvar todos os encontros com NPC, dá para salvar eles. Porque tem conquista para quando você salva a galera. É sério? Sério. Nossa, deve Então, ser difícil. aí teve uma vez que eu encontrei um cara e ele tava morrendo com um tiro. Aí eu fiquei voltando o save só pra ver. Eu queria salvar o cara, meu objetivo era salvar o desgraçado. Então, aparentemente dá pra salvar todos, só que tem que Aí se você ganhou esforçar pra conquista caralho. pra salvar ele? Eu acho que sim. Não me Ah, lembro direito, mas pelo que eu vi dá pra salvar todo mundo. Se falou merda, encontrar. fake. Acho que sei, não é certeza. Tinha que falar com certeza mesmo mentindo. É que tem tanto troféu esse jogo, né? Que Nossa, deve ser dá muito essa difícil impressão. platinar essa merda. Teve uma vez que eu cheguei no lugar, não vou dar spoiler, mas você podia matar os inimigos lá. E aí eu decidi, ah, não vou matar esses caras aqui não. E aí eu ganhei uma conquista no final do jogo, pra tu ver. No final do jogo eu ganhei uma conquista. Você não matou ninguém daquele lugar. Aí o caralho, que fofo. Eu vou querer pegar essa conquista. É isso aí. E, cara, eu tô sentindo que às vezes o jogo tá tendo umas quedas de frame ou dá uma piscada. Eu não sei se rolou contigo, mas piscou uma tela preta do nada. Eu não lembrava disso. Eu acho que é só porque eu tô compartilhando tela que tá fudendo um É, acho que é pouco. por causa disso mesmo. Que bosta. Eu não quero mais jogar com você. Eu não tenho mais bomba. Vai se fuder. Errei. Ô, louco. Você é um nada! Um nada! Nossa, tô muito longe, né? Você acha que eu deveria usar outra arma? Não, essa aí foi a arma que eu mais usei. Ela pra soldado é bom, né? É tipo É. no Sunset Overdrive. Nossa, como é bom não ficar salvando a cada meio segundo. Mas. Caralho, peguei uma munição de bazuca. Nem É, tem tá a arma chegando ainda. ela. Nem tem a arma ainda. Porém. Cara, o que eu ia comentar? Ah, o Sunset Overdrive era muito foda, que ele explicava, ó, se você usa uma escopeta, usa pra tal bicho. Se você tem um fuzil, usa Ah, pra sim. ser humano. Mas se você tem uma arma mais doida, usa pros bichos doidos, entendeu? Era bem Puta, é da hora. agora. É agora? A parte difícil? É, a parte. Vai rolar duas coisas agora, você vai ver. Cara, a minha dúvida é, lá em cima, que era o lugar normal pra onde eu iria, o que cacete tinha lá? Boa pergunta, eu não lembro. Eu queria muito voltar lá pra cima, mas eu acho que nem tem como. Se pá, é um caminho alternativo. Ou provavelmente tinha alguma coisa para pegar lá e depois descia, ó, porque tem escada. Pode ser, pode ser. Mas eu queria ter dado uma olhada, mas foda-se também. Eu tô querendo jogar o jogo de novo também pra fazer os caminhos diferentes. Eu daria um tempo. Eu jogaria, aí eu daria um tempo assim para voltar a jogar. Dá uma É. esquecida, porque dá uma gosto. Acho mais gostoso quando você esquece do jogo, porque é como se fosse uma. Jogar da primeira vez, não sei. Nossa, o jogo tá Sim. meio. Às vezes pode, às vezes não. Tô ficando irritado com essa porra aqui. Eu tô. Puta Vou merda. quitar. Ah. Aquela torreta, filha Eita. da puta, né? Usou Isso nessa aqui tem torreta. como tirar, né? Não? Pior que acho que não. Acho que é só aquela bomba lá de proximidade. Azul. Aqui eu tenho que o quê? Sair correndo e pular? É, tenta aí. Vai jogando, vai jogando. É, filho da puta. Eita porra! Ai meu Pô, que Deus! susto! Foi engraçado. Torreta, eu gostava de detonar elas com ou granada ou com aquela arma alienígena. Cara, eu salvei bem aqui. Ah, é foda que eu não tô com a arma alienígena. Você pode explodir ela dando um tirinho ali. É, então, ela já parada, né? É. Será que isso aqui ajuda? Tenta. Opa, ajuda! Legal. Eu Isso ativei eu não o outro sabia. sem querer. Isso é da hora, não sabia disso não. Ah, da hora que ela tem um delayzinho, tu Aê! viu? Hã? Foda o bagulho aqui, foda, foda! É muito legal que ela tem um delayzinho pra virar, ela vai virando com calma. Não é tipo a torreta do portal que é.
Te encontrei, morre, pronto. Ah, sim. Posso explodir isso? Cuidado. Cara, que saudade de fazer isso, puta que pariu! Ah, como é que joga mesmo? Esse botão é o que larga, né? Esse aqui. Acho que tu jogou mesmo. E esse é o que joga. Isso aí. Você viu que bonitinho? Eu peguei ele caiu certinho. Olha lá, tá tudo Esse bem. aqui é o. Como era mesmo? Jenkins. A nossa Gente. piada interna, gente. Vocês nunca vão entender. Fábio disse que ele vai um dia zerar o jogo só segurando um item. Até o final. Cara, ó, salvei, ó. Recuperei bastante, cara. É Só de foda. ter a tua ajuda aqui. É isso, mano. É isso. Na verdade, gente, eu tô compartilhando tela do Fábio jogando, ó. Quer ver? Fábio, faz uma dancinha. Olha que legal. Ó, o Fábio que tá Foda. jogando, por isso que tá jogando bem. Tá lá ela. Caralho, eu vou vir por aqui, foda-se. Ó, uma dica que eu te dou também, Porra! ó. É isso. Aproveita o momento aí. Muito obrigado, muito obrigado. É, sempre olha nas caixas que tá escrito, ó, o que que tem dentro delas. Ah, E aí é? tem vida. Cara, pior que É eu acho que eu nessa. dei uma olhada nisso, só que eu esqueci. De caralho, tem um maisinho, né? Sim, é, aparece o que que tem dentro dela. Quando tem armadura, vai ter armadura escrito ali. Quando tem vida, vai ter o maisinho. Pior que eu geralmente quebrava só pra pegar vida, que eu sou um bosta. Cara, eu tô com a vida quase cheia, só de não ficar salvando toda hora. Que comer, Ó, coisa e linda. nessas caixas que não tem nada escrito, às vezes tem coisa. Eu sempre quebrava também. Só pelo desencargo de consciência. É, mas era bem mais difícil, né? É bem mais Às vezes difícil. tinha bicho. E essa aqui tem o quê, Né? Fabão? Ah! Ô, pior que eu vou te falar. Que esse bagulho de ter bicho dentro só rolava no início do jogo. Eu nunca presenciei aquilo de novo. Nunca. Pior que eu lembro também que comigo eu tomei um susto. Eu acho que era só pra dar um susto mesmo. Filho da É. puta. Pra tacar uma Não esquece bazuca de aqui? salvar, hein? Não esquece salvar, Não tá esquece bom. de salvar. É, é. Viu? Boa. Eu já não ia salvar, ia tomar no cu, gente. Ó, lembra que lá fora tinha mais Sim. munição de bazuca, acho que você pode ir lá. É, mas eu já não peguei? Não, não. Tinha algumas ainda sobrando. Tá bom. Cara, eu acho que essa série. Eu só tô fazendo porque eu gosto mesmo, porque. Ah, era pra voltar, caralho! Filha da puta! Saquei o que você queria. É. Ah, tá aqui a arma. Ah, tá sem munição, por isso que não deu. Quero ver como é que você vai sair nessa parte. Que é isso? Você tá ligado? Eita porra, Esse é bagulho vermelho. teleguiado? Que é isso aqui? Não sei também, boa pergunta. Ah. Fala, boa sorte, mano. Cara, não tô entendendo se isso aqui é até ligado ou não. Acho que não. Ai, caralho, que susto! Não tá tocando uma música pra você? Tá, mas tá bem baixo. Ah. Caralho! Agora eu tô com uma música mó foda. Essa boss fight é um saco. Ele desvia muito. Ah, ó, segue um É pouco. Acabou. difícil de acertar o. Fudeu. A foda. Pera aí. Pera aí. Mano, ai, caralho. Caralho. Ah, porra, obrigado, obrigado, Deus. Mas vai lá que tu consegue, eu confio. Não, eu tenho que fazer isso, né, cacetadas. Só tem dois lados. Confio, confio. Ah, mas, cara, que porra é essa? É, boa pergunta. Pra mim nunca apareceu isso. Cara, dá pra parar de fazer isso, por favor? Ah, sou burro também, né? Foda-se. Usou esse helicóptero aí, filho da puta. Como é que tem arma ali? Peraí. Ah. Caralho, eu tô fudido, cara. Você pode tentar atirar com outras armas também. Pode? Acho que pode. O quê? Boa pergunta. Granada? Que é isso mesmo? Isso aí é uma granada de proximidade. Você coloca na parede. Ah, é É aquele verdade. negócio azul. Eu vou assim. Aquele negócio azul. Caralho, cara. É, realmente essa parte é meio bosters. É. Eu vou te falar que eu só passei dessa parte porque eu tava com a bazuca. Ah, É, tenta porra! matar ele assim. Boa, boa, boa.
Modo Rambo Mode, porra! Cara, Rambo se tu matar Mode. Ele assim, tu é muito foda. Ah. Vai rolar, vai rolar. Pior que essa parte eu só passei. Eu morri duas vezes e só passei na terceira, porque eu tinha a bazuca e a arma de raio lá. Tinha munição pra ela. Ah, é verdade. Eu não tenho, né? É. Por que será? Vai lá, eu confio. Não, eu vou ter que passar dessa porra. Mas é legal que dá pra atirar nele com arma normal, então. É, já ajudou bastante. Ah, ele segue um pouco só. É. Caraca, atira! Ok. Tem que recarregar sempre. Top. Tá me deixando puto, tem uns mísseis que às vezes vem. É. Esse merda aí fica atirando míssil, desviando, é um viado. Ah, esse vai reto. Eu acho. Não sei. Não sei! Recarrega! Nossa! Fui burro. Tchau, Fábio. Essa parte aí é foda. Eu confio. Caramba, eu parei num pedaço merda, hein? Que pedaço merda que eu parei. Sim. Tá me deixando puto esses mísseis do caralho. Olha, tudo, ele é safado, tudo, ele... Tudo nessa luta me deixa puto. Tomara que não role de novo. Caralho, do... Que susto. Ativa o modo Rumble Mode. Rumble Mode, porra. Caralho. Porra. Será que tá fazendo algum efeito? Tem que fazer. Mó cuzão, agora ele fica parado, né? Guiado. Ah, se mexeu aí, boiola. Cara, como é que eu vou derrotar essa porra? Pois é, eu tava me perguntando a mesma coisa. Ah, eu vou morrer. O helicóptero, esse vai ser o nome do vídeo. Cara, que saco! Que tem do jogo de novo? Vai ser esse, meu. Ah, vou morrer. É uma pica, essa parada aí é muito merda. Nossa, como é que eu vou fazer essa bosta, cara? Ainda bem que não tem nada assim depois, nossa. Ó, o que eu recomendo é... Desinstalar o jogo. Você viu que ele... Dá... Tipo assim, ele fica indo de um lado pro outro, né? As partes que melhor dá pra atingir ele quando ele tá realmente chegando no lugar, sabe? Quando ele tá indo pra full direita, ele dá uma paradinha, aí depois ele quando volta. Quando ele tiver indo, eu atiro, é isso? É, quando ele tiver quase chegando na ponta, você atira. Quem vai dar pra alguma coisa pra cá ainda, que eu não tô pegando? Não, aí não tem mais nada. Deve ter, você não deu uma olhada aí. Você quer... Eu não dei uma olhada? É verdade. Foi pelo fone só. Nossa. Ó, você viu que ele vai direita, esquerda. Quando ele estiver no meio, não atira. Só quando ele tiver, ó, quando ele tiver quase chegando, ó, aí bum! Um pouquinho antes. O que eu tô com medo é quando ele taca a míssil. Ó, quando ele tiver quase chegando, esse bobalhão aí, você atira nele. Quase. Cara, volta pra mim! Quê? O bagulho voltou! Cara, vou parar de usar isso, eu vou parar de usar essa bosta! Caralho! Que merda! Que estranho! Eu vou deixar assim, parar de seguir. Beleza. Caralho, que cuzão, cara! Ah, tem que esperar ele ir embora! É em cima dessa pedra aí, então quando ele estiver chegando, dá um tiro em cima da pedra e vai pegar nele. Tá. Let's go. And now! É, agora ele não quer ir! Filho da puta, ele sabe, ó. Que jogo de filho da puta.
Então ele não taca míssil. Dá uma olhadinha pra ele, ele vai ficar com medo, aí você volta pra ele. Ai, que filha da puta. É, viado. Agora ele vai lá, né? Caraca, filho da puta, cara. Vai. É, melhor se matar de novo, perdeu bastante munição já. Eu vou tentar. Tá bom. Ó, oh, o cara indo pra cima. O pistolinho ainda, que isso? Tô errando tudo. Tá bom. Vai com derrota aí. Atira com uma metralhadora aí, porra. O pistolinho tá de sacanagem. Vai que, né? Vai que dava certo. O cara deve ter sentido desrespeitado do helicóptero. Ah, ele deu um rage kit ali. Eu esqueci de voltar pra pegar munição também, cara. Eu não precisava ter me matado, não. Isso é um otário mesmo. Obrigado. Mereço isso mesmo. Ai, que capítulo bosta. É, nossa, e eu tendo pior que tu, né? Pra você ver que eu sou sempre pior que você, seu arrombado, caralho. Não, essa parte é um inferno, pelo amor de Deus. Fala, galera. Ó, que viado. Vai, cuzão, helicóptero cuzão. Será que tem como sair correndo nessa parte? É pra lá? Pela direita? É, tenta ir lá. Na moral, tchau! Ah, não tem nada! Vê se tem algum buraco, alguma coisa dá pra pular. Vai. Ah, não dá. Viado. Tá de boa. Ah, posso ficar aqui também, que é onde ele fica mais. Não. Na verdade, não. Levanta, porra! Caralho, que arrombado do caralho. Arrombado, filho da puta mesmo. Esse bosta aí. Eu vou usar a mira lá que tá com a missa em mim de novo. É melhor ter ligado do que o sem mirar. Por que ele faz isso comigo? Pera, ele mira pra onde eu miro? Pera aí. Acho que é por isso que ele tá vindo voltar pra mim. Será? Não? Ó. Nossa, é isso mesmo! Caralho! Beleza, então ele é bom. Porra, eu joguei muito tempo. Só me dá um segundinho aqui. Ah, filho da puta! Ah, ele explodiu alguma coisa ali, não foi? Oh, mas interessante, isso aí é bom. Né? Não, eu fiquei tipo, caralho, eu tô sentindo que o bagulho tá voltando na minha cara, né? Mano, que da hora. Não, isso foi pica. Agora tu consegue. Da hora que tem que adivinhar isso, né? Mas tudo bem. Tu pode, sabe o que tu pode fazer? Tu pode ir pra aí, voltar lá pra dentro. Sim, é o que eu tentei fazer. E tentar atirar. Será? Esse é bem maneiro. Caralho, que foda, cara. Vai, porra! Volta. Tá, porra! Ah, ele voltou! Caralho, que foda, mano. Esse jogo porra, é maravilhoso. Agora. Esse jogo não é uma... Ai. É, tem que mirar bem. Vou esperar ele voltar pra cá. Tá. Pô, mas tu descobriu um bagulho muito foda. Caralho. Esse jogo é muito foda. Você pode jogar quantas vezes você quiser. Você sempre vai aprender alguma coisa nova. Pô, pra tu ter ideia. Ah, depois eu falo. Vem pra cá, seu filho da puta. Cara, ele tá pegando fogo já, ó. Caralho! Ele ficou puto, porra. Velho. Perfeito. Para com essa porra, viado. Cara, ele tá muito puto. Ele tá pra caralho. Na moral. Se vira. Ih, vai pegar na pedra aí. Você não quer sair, vai, né? Vai, tu consegue. Tá com bastante vida, eu confio. Mesmo que tu tome umas pancadas aí, tu mata ele. Acho que eu caí um míssil em mim, né? Ai, tá muito puto, cara. Para, porra! Ah, porra! Era o teu míssil ali, tu viu? Era, mano, eu não sei. Era? Eu acho que...
Acho que ele tá atacando o míssil agora também. Pera, eu tenho que ficar olhando. Dele? Eu tenho que olhar ele, pera aí. Eita, eita porra. Eu errei o míssil, pera aí. É que o dele, ele taca dois ou três e é numa direção só. É tudo só, reto, né? É tudo reto. Cara, o vídeo inteiro vai ser helicóptero. Esse vai ser o tipo. Helicóptero. Sim. Cara, só tem fala dois. Arrombados. Essa é a frase do helicóptero. Na moral, hein? Na moral, hein? Caralho, caralho. Boa, foi, eu acho. Boa. Vai, vai. Caraca, quase bati em mim. Sou foda. Consegui. Eu sou foda. Boa, cara, pô. Quase morri. Eu quase foi morri. Foi o quê? De terceira? Acho que foi de quinta. Ah, mas foi bem. Foi não, bem. Só de ter descoberto isso. Descobriu mecânica nova. Né? Valeu a pena, muito né? Bom. Morrer pra caralho. Valeu, valeu. Agora me dá uma vida. Não, pior que eu tô... Não, isso que eu tô muito feliz. Ao invés de eu ficar salvando toda hora que eu atacasse ele... Aí, ó. Aí, porra. Que se foda agora. Vida cheia ainda. Não, cara. Cara, e tem uma... Cada um se ensinando aqui nessa porra, dessa merda, desse jogo. Cara. Jogo e, tipo de assim, arrombado do caralho, arrombado. Tem uma arma que tu vai pegar depois. Fala. É uma dica. Depois, na hora que tu pegar a arma, eu vou te falar qual é. Ah, é... Mas... Ah, fala, desculpa. Era justamente por aí, né? Tem uma... Que explodiu aqui a pedra. Por isso que eu levei dano. Que tem uma arma que eu achava muito ruim. Muito ruim, na hora que eu peguei. E eu nunca usei ela até o final do jogo. Porque aí no final do jogo eu fiquei sem munição, eu tive que usar ela. E aí eu descobri que a munição dela era infinita. Só no final. Sério? Sério. Tu vai ver qual. Que susto, velho. O que aconteceu? Tu escutou? Não. Uns passos? Do nada, eu comecei a escutar alguém correndo. Caralho. Nossa, pensei que do nada, o cara de terno aqui atrás de mim querendo comer meu boga. Ó. Ah, não, agora não foi que nada. Ah, é da escada. Não, agora não foi nada, não era isso, não, não era isso. Caralho. Eu juro que eu escutei passo. Que medo. Mas... Cara, o tanto de lugar que a gente não deve ter explorado, que deve ter de segredo, tipo, pra cá, será? Totalmente. E... Cara, uma coisa que eu me liguei é que toda arma desse jogo, ele tem o botão esquerdo, né? O botão direito, no caso, que tem um especial, né? Por exemplo, esse lança... Esse lança granada, o outro tem mira, a escopeta também tem alguma coisa. Então sempre algum tem alguma coisa. Aí eu apertei o da bazuca pra ver o que fazia, né? Ah, que legal, aí era essa porra. Enfim. Olha, ó. Ah, é das pedras. Ela foi, ó, punk. Mas enfim, bom, gente, esse foi o vídeo. Eu gostei pra caralho. Perfeito esse vídeo, acabou na hora certa. Né? Que bom. Eu também, não cala a boca. Enfim, tchau.